just yelling. He just keeps doing it. Some da minha cidade. And he's talking in Portuguese too, so that's what's funny about it too. I should put Angry Joe. I think I'm gonna do that. Você não é a primeira piranha porcona que eu mato. Oh, but you know what? Some da minha cidade. Você não é a primeira piranha porcona que eu mato.